O técnico Luiz Felipe Scolari mantém o mistério e não divulga o time do Grêmio para o jogo contra o Cruzeiro. Mas uma coisa ele não esconde, só não pode é perder em Minas Gerais. A missão de Felipão é parar o líder Cruzeiro. Nem que para isso vários volantes entrem em campo, né, Felipão? Com o Cruzeiro a gente pode ter até quatro. Pelo menos o técnico tem em mente uma estratégia. Eu não quero tomar gol. E a receita para formar um bom time? Com a famosa mescla da juventude e experiência. Eu vou mesclando. Um jogador jovem pode iniciar um jogo. Eu vou vendo durante a semana e os adversários, estudando para ver o que é que a gente pode colocar. Mesmo assim, o prazo para definir os 11 titulares para o restante da temporada ainda não está definido. Não dá para que eu possa colocar um prazo definitivo. Ah, daqui uma semana, daqui um mês, não é isso. A gente vai moldando uma equipe e as outros que também não jogam entrando naquele espírito para que a gente tenha uma equipe competitiva. E aos poucos a gente vai tendo uma sintonia de equipe com A ou com B, que a gente possa ter tranquilidade. Nem mesmo os jogadores sabem o esquema de jogo que o técnico irá utilizar e quem serão os escolhidos. O Felipão vai testar muitas opções, vai testar três zagueiros, vai testar várias opções táticas para que no jogo a gente possa fazer, desempenhar aquilo que ele vem treinando e não seja nenhuma surpresa para a gente. Em meio às mudanças e dúvidas na equipe, uma tendência, a de que Felipão vá colocar o Grêmio com três volantes em campo para tentar vencer o líder Cruzeiro. A gente vai esperar e sair numa bola, tentar roubar uma bola na intermediária para tentar fazer um gol. Vai buscar pontos lá. A gente sabe que é complicado, mas não é impossível a gente conquistar uma vitória. Dois jogos já mostrou que foi um bom reforço que o Grêmio tem para esse final de temporada. Baldasso. Vamos lá, que o recado é importante, Meneghetti. Você que está assistindo o programa, quer o melhor da TV por assinatura e da internet móvel? Com preço que só a Claro tem? Assine Claro Combo. A partir de R$ 95,00 por mês, você tem internet móvel em alta velocidade para navegar onde você quiser. Pode ser na sua casa ou pode ser no seu notebook, com mais comodidade para você. Aproveite. Além de levar a unidade internet móvel, a única internet móvel que superou as metas de acesso da Anatel, você ganha 15% de desconto na mensalidade. Isso mesmo, é bom, rápido e barato. E no Claro Combo também tem a Claro TV. São mais de 90 canais com som e imagem digital. A programação é completa para toda a sua família. Tem canais de filmes, esportes, séries, desenhos, notícias, documentários e muito mais. E se você quiser, também pode ter canais em HD para incrementar ainda mais a programação, além de gravação e pausa ao vivo, para não perder nada do seu programa favorito. Viu como é fácil ter internet super rápida com TV por assinatura? Chega de ter tudo separado. Venha para a Claro Combo, muito mais diversão e economia para toda a sua família. Ligue 3004-9002 ou vá até uma loja Claro e assine. Meneghetti. Obrigado, Fabiano Baldasso, e quero manifestar para vocês como é que eu estou projetando esse jogo do Grêmio, que o Grêmio não perde esse jogo. E vou sustentar isso, não é o sentimento do Ribeiro. Eu estou com sentimento, estou com isso. É que o Felipão tem a vantagem de saber que o seu Grêmio é muito pior que o Cruzeiro. Não é que ele é pior, ele é muito pior. Pode ganhar o título brasileiro? Pode se recuperar, tem uma recuperação fantástica. E com isso vai armar um esquemão, o famoso pega-ratão do Cláudio Duarte, vocês lembram? É um esquema fechadinho, tentar, o Felipe Bastos disse isso, tentar um lance, fazer um gol e quem sabe, se não para ganhar, pelo menos é o que o Brasil não fez contra a Alemanha, né? É o que o Filipão não fez contra a Alemanha, está voltando para o Mineirão agora o Filipão, mas para fazer a coisa certa. E o primeiro acerto do Grêmio é admitir que o adversário é superior. Jogar por uma bola, como disse o Felipe Bastos na entrevista. Essa é a estratégia. Se tem uma possibilidade de o Grêmio voltar com um resultado positivo de lá, é com essa estratégia. A questão do Cruzeiro é povoar o meio de campo. Eu acho por isso que eu não aposto, até se especulou, três zagueiros. Eu acho que não tem a menor condição. Eu acho que joga com voo. Eu estou confiando. Lembrando que o Barcos e o Juliano estão fora. É isso aí. O Rodolfo e o Rivero são dúvidas com problemas musculares. Se não jogarem, jogam o Wallace e o Jeromel. Mas tem o Lucas Coelho. Lucas Coelho joga no ataque. Fala, Rivero. Eu estou contando, não é feeling, tá? Mas eu estou contando Tu nem pode mais ter feeling, porque teu feeling está sempre errado, então melhor tu não ter feeling. Com a manchete.
Eu espero que o Ricardo Goulart e o Everton Ribeiro não sustentem a manchete, tá? Jogadores selecionáveis agora, de seleção. Né? Isso pode fazer bem para o Grêmio. Né? Daniel pegou o ponto principal. O Cruzeiro ataca em bloco e com muita velocidade. Se tu povoar meio campo, pode ser daqui a pouco duas linhas, tu segura os caras. Se deixar pro ataque no mano a mano, o ataque tem muita qualidade. Então evita a bola chegar nos caras. É, né? Isso aí. Roberta. O Carlos Geza, deve ser o mesmo time que jogou contra o Criciúma, mudando o Matias por Pará e Ramiro por Wallace. O André Ávila da Silva, o Grêmio deve jogar no 4-4-2 e o Douglas, sou colorado e acredito que o Cruzeiro ganha o jogo. O Grêmio não tem time que possa parar o Cruzeiro, mas no futebol a gente sabe, tudo pode acontecer. Central do Esporte, alô Gonçalo. Meneghetti, o Romagnoli, capitão no São Lourenço, campeão da América pelo clube argentino, foi apresentado pelo Bahia, mas ele não vai defender o clube baiano. Ele pagou $50 mil referentes ao pré-contrato que ele havia feito com o Bahia, devolveu para o Bahia esse dinheiro e junto com o São Lourenço vai pagar outros $250 mil para voltar ao clube argentino e encerrar a sua carreira. O Bahia fica com as mãos atadas e não vai ter o jogador argentino. Estava caindo de Maduro que ia acontecer isso. Óbvio, né? Mas vê como é que são as coisas. O Schweinsteiger e o Neuer fizeram a mesma coisa que o Romagnoli de graça. Não, botaram. Não, vestiram a camisa do Bahia e foram embora. É. O Romagnoli fez isso aí. Mas o Bahia... O Romagnoli chegou no aeroporto, foi recebido, vestiu a camisa do Bahia e se mandou. O Bahia, ganhou uma graninha da quebra de contrato, né? Ganhou uma graninha da quebra de contrato. Peraí, mas tu... Primeiro a barbeiragem do empresário do Romagnoli de que ele assinasse um contrato com o Bahia. Que nem ele, nem o empresário, nem o Romagnoli, nem ninguém acreditava que ia dar São Lourenço. Não, o Romagnoli é maior que o Bahia... Desde que ele tem 5 anos de idade, não é? Porque o Romagnoli é contemporâneo na sua trajetória, na sua carreira com o D'Alessandro, viu? Jogaram juntos em seleção de base, em seleção olímpica, seleção da Argentina principal, eles foram crescendo juntos. Até tem uma certa afinidade os dois jogadores. O Romagnoli é um jogador para ser contratado pelo Corinthians, pelo Inter, não para ser contratado pelo Bahia. Grêmio, Corinthians, respeito, Inter, time de primeira grandeza, né? Tu botou só o Inter, né? Não. O azar do Bahia é que os caras ganharam a Libertadores, né? Só isso. Ô, Baldasso. Não, o Grêmio está no mesmo nível que o Internacional. Não, ele botou Inter, num grande time, Inter, mas Corinthians. Isso é uma boa, Inter, Corinthians, Grêmio, São Paulo, esses grandes times que nós temos aí. Voltaremos amanhã ao meio de 30 com mais uma edição de Os Donos da Bola. Tenham todos vocês uma excelente quarta-feira. Tchau.